Boa tarde, boa noite, bom dia. Cântico de Sião chegando mais uma vez na sua casa, no seu lar, para a glória de Deus. Aleluia! Louvado seja o nome santo do Senhor. Amados, eu estou recebendo todas as informações que vocês estão me mandando, os nomes, mas tem muitas pessoas que estão esquecendo de colocar o seu zap para que nós oremos por você nas suas causas impossíveis. Amém? Glória a Deus. Eu sei que muitas pessoas já estão sendo abençoadas. Hoje mesmo já orei por vocês, já coloquei nas mãos de Deus, as suas causas, e como também todos os outros irmãos que não têm causas também, mas têm outros problemas diferentes. Ok, amados? Desde já pedindo a vocês, deixa o vosso like e deixa os seus comentários. E nós temos hoje um vídeo bem pequeno para mostrar para vocês. Nós temos um vídeo acerca do eclipse solar que aconteceu antes da Lua, ok, irmãos? E que vai haver outro agora em agosto. Então, irmãos, ficamos preparados, irmãos. Os sinais estão andando como vapor na presença de Deus e dos homens. Aleluia. Mas oremos ao Senhor. Senhor, te louvamos, te agradecemos por tudo, Senhor. Ó Deus, obrigada por mais um dia, por mais uma oportunidade que o Senhor nos dá. Senhor Jesus, eu oro nesta tarde, neste dia, Senhor Jesus, por cada um dos teus servos que nos assista, Senhor, que eles divulguem o teu trabalho, Senhor Jesus, e que muitos possam chegar, Senhor, a conhecimento do Evangelho através da tua palavra. Senhor, aqueles que têm causa, como já orei hoje, Senhor, na justiça, Senhor, que têm outras causas diferentes, Senhor, resolve pelo poder do teu sangue, Senhor. Ó Deus eterno, aqueles que estão longe da sua pátria, Senhor, que estão nos países europeus, Senhor. Ó Deus, eu te peço a tua bênção sobre cada um deles também, Senhor. Abençoa todo o Brasil, Senhor, para a glória do teu nome. Transforma o Brasil, Senhor. Dá-nos a tua graça. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amados, aqui estamos mais uma vez. Tivemos um programa abençoado na terça-feira. Irmãos, tivemos muita gente na terça-feira. E gostaria de dizer também: tinha uma pessoa lá que falou lá no Facebook, que uma pessoa brasileira que falou que eu não tinha. Eu não podia pegar, eu não poderia pregar daquele jeito dentro do Apocalipse, porque eu não sou pastor e eu não sou ordenada. Então, eu gostaria de deixar bem claro que antes de você falar, qualquer pessoa, que antes de você falar que eu não sou pastor, que eu não sou ordenada, eu acho melhor que você fique quieto, porque eu sou ordenada, ok? Eu fiz faculdade de teologia básica, sou doutorado em teologia, e louvado seja o nome santo do Senhor, que eu tenho minhas ordenanças, ok, irmãos? Sou missionária há muito tempo, consagrada no Brasil, pelo pastor Antônio Inácio de Freitas, já falecido, ok, irmãos? E graças a Deus, uma bênção sempre, amém? Glória a Jesus, louvado seja Deus. E olha, irmãos, vamos perseverar firme, eu não me importo com essas coisas que as pessoas falam, deixa para lá, deixa na mão de Deus, não é verdade? E aquelas pessoas que prometeram, irmãos, a sua ajuda para o meu Campira, por favor, se manifestem. Eu sei que Deus vai abençoar você e vai abençoar a sua vida, ok? Então vamos lá, eu vou passar para vocês verem. Pastor Paul Baker falando acerca do eclipse solar que houve antes da lua e vai haver outro agora, em seguida, para a glória de Deus, porque as profecias estão andando a todo vapor, profecias apocalípticas. Prepare-se que na próxima terça-feira nós temos o restante da mensagem falando sobre apocalipse, que você precisa de saber, no nome de Jesus, amém? Então dá licença, eu vou pular para os irmãos verem. Ele sempre começa os programas dele, irmão, dizendo assim: você está falando sério? Está quase lá, tudo bem. Vamos lá, irmãos. Vamos passar aí esse negócio aí. Ok, irmãos? Ele está apontando lá para o eclipse e diz: você está falando sério? Estamos aqui em Idaho. Estamos aqui em Idaho. Um minuto ou algo, não 2 minutos. Mais tarde, 2 a 3 minutos são dois. 2 a 3 minutos são 2 minutos de distância. É muito estranho, porque a sombra que está se pondo ao nosso redor está fazendo com que apareça um estranho twilight, quer dizer, assim, uma sombra pequena, piscando, que eu não vi antes. Sim, eu sou. Eu sou sempre que. Como é que diz? Eu sou Sam. Parece. É esse outra pessoa que está junto com ele. Parece que pendurou o Rui? Sim.
E sente-se a temperatura, que tem caído muito, tremendamente. Eu diria 15 graus. Quase ensolarado e sombras ao redor. Ao redor, no lugar errado. E eles dizem que os pássaros pararam de cantar. O peixe virá à superfície e os ursos podem estar se alimentando. Os ursos, você está falando sério, ele disse. Eu vou fazer isso, tudo bem, eu vou assistir às colinas. Enquanto estamos fazendo isto. Mas é incrível, e é isso que a Bíblia diz que haverá sinais no sol, na lua e nas estrelas, e angústia das nações, e perplexidade para ver as ondas, que elas estão rugindo. Nós temos pessoas prevendo. Terremotos, censo em holandês, está prevendo. Estão prevendo um 7,7 terremoto dentro das próximas 12 horas ou mais. Arthur Bubers é dizendo a todos assistir lá. Vai. Ser um terremoto importante, vai ser um terremoto importante, apenas incrível. O que é acontecendo, o que está acontecendo agora? Você sabe quando você tem que mover a agenda incrível? Sim, você pode vê-lo em movimentos. E é quase lá, está quase lá. Então, aqueles de vocês neste vídeo do YouTube, tudo que eu posso dizer é que vocês só pensam sobre onde está com caras com uma coisa, se há um eclipse ou não. Mas agora este é um dos sinais de Deus. Porque é isso que está acontecendo 33 dias antes da revelação das 12 constelações. Que elas estariam no céu 33 dias a partir daqui. Irmãos, incrível, incrível, incrível. Espera aí só um minuto, eu vou pegar meu celular para me mostrar algo para vocês que eu gravei. Glória a Jesus, vou bater no santo Senhor. Aleluia, cadê meu celular? Onde está, Jesus? Meu céu, onde? Ok. Irmãos, glória a Jesus. Eu quero dizer que isso que o Paul Bacon está falando é muita verdade, irmãos. Sabe por quê? Esses dias, irmãos, essa constelação que ele falou, que ia passar no céu, irmãos. Por incrível que pareça, Rabachuri canta Lamanaia, ô Deus vivo. Eu pude, irmãos, contemplar, ok? De olho vivo, aqui. Boa noite. Ok, irmãos? Glória a Jesus. Pude contemplar de olho vivo aqui da minha casa. Eu estava aqui de madrugada, vou mostrar para os irmãos, ok? Os irmãos vão ver que não é brincadeira. Que é verdade. Mas vamos terminar o vídeo e vou mostrar para vocês o que Deus me fez ver esta semana aqui, uma das constelações, perto da minha casa. Essa fala que isso é um sinal bíblico, ok, irmãos? Que é um eclipse, um sinal bíblico, se o eclipse total de um sol sobre a América, que é um aviso. Que é um aviso de Deus para a América, para todo mundo. E essa cidade precisa de se juntar, se unir. Não é só a América, não, irmão. Todo mundo precisa. O Brasil precisa se unir. Está em. Vai estar despedaçada. Então, ele disse: Eu vou olhar esse eclipse total do sol. Agora mesmo, independentemente. E ele não mostrou. Ok. Mas aqui nós paramos, irmãos. Vou parar com esse eclipse. Ok? Deixa eu parar. Parou. Ok?
Camale, parei aí, porque eu quero mostrar para os irmãos o que eu pude, irmãos. É gravar aqui na minha casa um dos meteoros. Vou mostrar a lua e um dos meteoros. Presta atenção, irmãos, Boa ouçam. noite, irmãos. A paz do Senhor, que são 01, Estados Unidos. Está passando um meteoro aqui hoje. Eu vou tentar filmar com meu telefone para que vocês vejam, ok? A lua está bem viva, ok? Por favor, paciência, viu? Esse povo tem que me chamar na hora que eu tô fazendo as minhas coisas. Só o sangue de Jesus mesmo. Tá repreendido em nome de Jesus. Ô, Jesus, é minha farmácia, irmão, me chamando. Ok, irmãos, presta atenção. Boa noite, irmãos. A paz do Senhor, que são 01. Meia-noite, irmão. Está passando um meteoro aqui hoje. Tá passando um meteoro aqui hoje, eu disse. Que vocês vejam, ok? A lua está bem viva, ok? Tá dando muita sombra, irmão. Vai dar um pedaço aqui. Olha isso. O sol. Olha aí, irmão. Olha aí. Tá vendo aí? Isso aí que tá rodando, essa bolinha branca aí andando. Olha. Olha, irmão. Isso é o meteoro que eu peguei no meu celular, irmãos. Olha. No meu celular. Olha. Isso era meia-noite aqui. À meia-noite, eu estava lá fora filmando para mostrar para vocês. Cadê? Deixa eu ver. Olha aí, irmãos, olha aí. Olha aí, irmãos, olha. Olha, olha, tá vendo? Mexendo? Tá vendo lá? Olha. Isso aí, irmãos, foi um meteoro. Estava claro, claro no céu. A coisa mais linda. Vejam só. Olha aí, irmãos, olha, olha. Olha, irmãos, olha. Olha aí, olha aí. Olha. Oh, aleluia! Eu filmei isso aí, irmãos, olha. Todo resplandecente, olha. Olha, olha. Olha, irmãos, olha. Olha só. Ó. É difícil, irmão, de filmar. Muito difícil. Eu gravei no meu celular. Olha. Olha, irmão, de pertinho, olha. De pertinho, olha. Olha, irmãos, olha. Meu Deus, olha aí, irmãos, olha só. Eu fiz isso aí, irmãos. Eu peguei de madrugada, 0 hora, meia-noite. Eu estava lá, fora. Olha só. Ô, Jesus. Olha. Tá vendo aí, irmãos? Olha só. Tá aí, irmãos. É isso aí, ó. Enorme, meteoro enorme. Então, irmãos, é um eclipse solar que vai passar. Vai ser exatamente, ó. Isso aqui é o meteoro que eu filmei, olha. Olhem só. Tá lá no meu celular, ó. Mais perto. Olha. Eu consegui pegar, irmãos. Era a coisa mais linda. Mais linda. Parecia fogo. Certo? Então tá bom, meus amados. Se Deus abençoe, vamos ficar preparados. Mais um eclipse solar que vai aparecer, certo? E que nós estejamos preparados para a glória de Deus. Tá aparecendo aí o Paul Bagley na minha tela, certo? Ele falando de Apocalipse. Ah, quer diminuir isso?
Estou falando aqui as profecias do fim, de Apocalipse, certo, irmão? Amém. Glória a Jesus. Senhor Jesus, te louvamos, te agradecemos por mais um dia, por mais uma oportunidade que nos dá. Obrigada, Senhor, por tudo, Senhor. Fica conosco neste dia, Senhor, resplandece a luz do teu rosto sobre nós. Ajuda-nos, Senhor, pelo amor do teu nome, a encarar, Senhor, os sinais do fim dos tempos, Senhor. E que nós sejamos, Senhor, abençoados pelo poder do teu Espírito Santo. Ó Deus, abençoa cada um dos teus filhos nesta noite. Visita cada um, dá uma noite de paz, uma noite de tranquilidade, Senhor. Para a glória do teu nome. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. E aí, tá, meus irmãos, vocês viram aí que eu consegui filmar o meteoro que passou aqui na noite. Acho que foi de domingo, irmão. Foi domingo que passou isso aqui. Glória a Jesus. Domingo passou esse meteoro aqui na América. E eu fui felizarda porque eu pude ver. Glória a Deus. Eu vi e eu falei, eu peguei meu celular, falei, eu vou filmar que é para os irmãos verem. E mostrei para vocês aí, irmãos. Então, se preparem, irmãos, porque agora, pensa que é dia 27 de agosto, está acontecendo outro eclipse solar. Vamos nos preparar para a glória de Deus, amém? Fiquem na paz, Deus lhes abençoe. São sinais dos tempos dos fins, nós temos que estar preparados. Um beijo e um abraço grande dessa irmã que vos ama, em nome de Jesus, amém? Paz.